Olá pessoal, vamos multiplicar a natureza. Pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês o exemplo de como multiplicar a natureza, como preservar a natureza de verdade, pessoal. Esse vídeo é espetacular, vai ficar espetacular. Só peço para vocês que assistam até o final, que vocês não vão se arrepender. Vocês não vão se arrepender, pessoal. Vocês vão ver que coisa perfeita da natureza. Então, hoje eu vou mostrar para vocês como fazer alporquia, pessoal. Como fazer alporquia, tá bom? E eu vou também tirar a alporquia e mostrar enraizada para vocês hoje, exatamente nesse vídeo. É por isso que eu peço para vocês, veja ele até o fim, por favor, tá bom? Hoje dá para vocês fazer alporquia, como vocês enraizar um galho desse, ó. Como vocês enraizar um galho desse aqui, ó. Mostra aqui, pai. Como vocês enraizar um galho desse daqui, ó, tá bom? Isso aqui já é uma muda, pessoal. Isso aqui já vai sair produzindo. Você pode botar no vaso, você pode botar no chão, tá bom? Mas vou ensinar para vocês como enraizar esse galho aqui, tá bom? Ó, pessoal. Mostra aqui, pai, pertinho. Vamos aqui, pessoal. Abre um espaço, mais ou menos. De 1,5 cm a 2 cm, tá? Com a faca aqui, ó. De um lado. Bom, ó. Vem pra aqui, pertinho. Bom, pessoal. Aí vocês só vêm aqui, ó. Só limpa, ó. Tá vendo, ó? Quando eu terminar de limpar aqui, pessoal, eu volto com vocês para detalhar um pouco melhor. Senão o vídeo fica muito longo, vou dar uma pausinha. Vamos lá, pessoal. Continuando o vídeo aqui, ó. Então aí está, ó. Vocês abrem esse espaço aqui mais ou menos de 2 centímetros, tá bom? Vocês cortam a casca de um lado e do outro. Vocês limpam bem limpinho, ó. Limpa bem limpinho mesmo, pessoal. Sem dó, aqui não vai machucar a planta não, tá bom? Ó, você pode raspar. Pode limpar sem dó. Pessoal, a época melhor para você fazer alporquia, estaquia, enxerto é agora, a partir de agosto até dezembro, tá bom? É uma melhor época. Eu estou fazendo antes porque eu faço o ano inteiro e sempre dá certo, tá? Mas para quem está iniciando, é melhor a partir de agosto, agora até dezembro, porque aqui a época que a seiva está girando, tá bom? No caule da planta. Então, pessoal, como é que funciona o enraizamento aqui? Eu vou falar para vocês. A seiva da planta, ela vai buscar nutriente na raiz, né? A raiz, a seiva vai até a raiz, pega os nutrientes da terra e simplesmente sobe, né? Pelo caule, pelo meio da madeira, tá? Aí vem e distribui todos os nutrientes, as vitaminas para as folhas, para os galhos, para os frutos, para as flores, tá? Aí quando ela desce pela casca, né? Ela desce novamente, vai buscar mais nutrientes, vitaminas, né? Para distribuir novamente para a planta. Aí o que acontece? A casca, ela tá dividida. Então a seiva, ela não vai conseguir descer. Aí ela vai estimular a raiz. Aí que vem a raiz, a raiz vai sair bem aqui, ó. Tá bom? A raiz vai sair bem aqui. É aqui que vai sair o enraizamento, tá bom? Vou mostrar para vocês agora como é que eu faço para colocar a terra. Então, pessoal, eu vou precisar de um saco. Daquele saco que vocês fazem a muda, tá bom? Vocês plantam muda, que é as casas de cultivo, para colocar muda. Tá? Aí eu vou aqui, ó. Né? Abre mais um espaço aqui com minha tesoura de pobre, que é para mim ter um espaço maior para me amarrar. Saquinho, né? Eu coloco aqui simplesmente o saquinho, né? Aqui. Eu vou amarrar um lado, né?
precisar puxar aqui no meio, tá pessoal? Aqui, ó. Ó, mostra aqui, pai, de pertinho, vem. Aqui, ó. Tá vendo? Cristal. Aí aqui, pessoal, eu encho de areia. Vou colocar esterco. Esterco não, é terra pronta, tá? Eu fiz uma mistura aqui de terra vegetal com esterco de galinha e um pouco de barro vermelho e tem um pouco de terra de construção, tá bom? Eu sempre faço assim e sempre dá certo. É muito bom esse esterco. Essa terra que eu faço. Eu uso em todas as minhas frutíferas, tá bom? Posso aqui, pai. Ó, pessoal. Tá cheio de terra, tá bom? Que não tá aparecendo onde eu fiz o corte, tá? Pessoal, vocês, antes de vocês fechar aqui, vocês jogam água, tá bom? Eu não vou jogar água porque a terra já tá bem molhada. Eu já molhei ela antes, tá? Mas se você vir com a terra seca, vocês têm que jogar água. Na hora que vocês jogar água, vocês fecham aqui, ó. Tá bom? Ó. Aí vem novamente, né? Aqui rapidinho, né? O vídeo não fica tão longo. Olha aí, pessoal. Simplesmente amarrei nas duas pontas. Tá bom? Ó, aqui está a terra, né? Mais um apertinho aqui, ó. E amarro mais um no meio, ó. Que é pra apertar, que é pra terra realmente é se aconchegar no corte. Ó. Prontinho, pessoal. Ó. Daqui a dois meses e meio, vocês podem ver aqui que ela tá toda enraizada, tá bom? Eu só jogo água uma vez mesmo, só quando eu fecho. Depois eu não coloco mais água nenhuma, tá bom? Assim, ó. Agora, vem aqui, pai. Agora eu vou mostrar pra vocês umas prontas que eu tenho aqui, ó. São essas aqui, faz exatamente 2 meses e meio, 3 meses, no máximo, tá bom? Porque eu não marquei a data, mas faz no máximo aí 2 meses e meio, 3 meses. Essa daqui e essa daqui, ó. Tá bom? Eu vou tirar elas agora. Aí depois eu mostro pra vocês que eu vou plantar ela no vaso, tá bom? Aí depois eu mostro pra vocês ela enraizada. Eu vou aqui tirar uma com meu filho filmando, que é pra vocês verem, né? Que é muita gente duvida, né? Pra vocês verem. Filma aí. Essa daqui, ó. Faz mais pra trás. Aqui, pessoal, eu vou tirar essa daqui. Vou simplesmente usar uma serrinha de serrar ferro, pessoal. Você serre bem no tronco desse outro galho aqui, tá bom? É pra não ficar aquele tufo lá feio, né? Pra não trazer podidão pra pé de acerola. Nunca tire com facão nem com a faca, pessoal. Tá? Ou uma serrinha serra-ferro ou uma serra de poda. Eu não tenho serra de poda, não comprei ainda, é um pouco carinha, né? Mas eu uso a serra de ferro e dá super completamente, dá certinho. Ó, pessoal, aqui, ó. Isso aqui vai ser simplesmente uma muda, tá bom? Mas o que vocês fazem? Vocês não plantam ela assim não, desse jeito não. Vocês dão uma podada nela, tá bom? Vocês tiram o excesso de galho, assim, ó. Ó, tá bom? Que é pra não... para poupar energia, para ajudar o desenvolvimento dela depois que você plantar no vaso ou no chão, tá bom? Que a raiz dela tá aqui nesse aperto aqui, então ela vai sofrer um pouquinho até desenvolver. Então vocês fazem isso, que era para poupar energia, tá bom? Para não forçar tanto ela. Aí vocês dão uma limpada assim, ó. Então, vou tirar aquela outra lá. Mostra lá, filha, a outra.
Vou tirar aquela outra lá, pessoal. Tá bom? Aí quando eu tirar essa, aí quando eu tirar o plástico aqui, eu vou mostrar pra vocês como é que eu tô enraizado, tá bom? Vou dar uma pausa aqui, depois daqui a pouco eu volto, tá bom? Então, pessoal, está tirado as duas a porquinha. Tá aqui as duas a porquinha, tá bom? Eu vou abrir agora pra vocês verem. Vou fazer o replante dela aqui nos vasos. Aqui já tá os dois vasos, tá bom? Então vamos abrir aqui com cuidado pra vocês verem. Vem aqui pra pertinho mostrar. Mostra aqui o raizamento dela. Vai para mim mesmo, cheio de formiga. Verdade. Posso ver? Olha, pessoal. Que maravilha. Olha só isso. Olha essas raízes. Aí está segurando até no plástico, você vê que eu faço aqui para tirar. Tenta pegar. Olha só. Que lindo. Olha só essa imagem. Pessoal. Isso é que é saúde, isso é que é enraizamento. Tá vendo, pessoal? Tá bem preso aqui o plástico. Ah, tem outra amarradilha aqui, eu não vi, ó. Mamãe, tão seguro. Não tava nem vendo mais. Amarrei sem dó mesmo isso daqui, viu? Olha, pessoal, que show isso daqui. Olha, pessoal, fala se isso não é uma maravilha. Que lindo, pessoal. Isso me traz uma satisfação muito grande. Viu? Porque é que eu tô multiplicando a natureza, né? Que eu tô preservando a vida, né? O ser humano também necessita disso daqui para respirar, ó, né? O oxigênio que a gente respira vem daqui, ó. Tá vendo? Muita gente não sabe disso. O pessoal preserva a natureza, multiplica a natureza. Plante uma árvore frutífera, doe uma árvore frutífera, doe uma planta, tá bom? Plante uma planta de árvore frutífera no lugar público. Eu já fiz muito isso, vou continuar fazendo. Acompanhe meu canal que vai sair muito vídeo de árvore frutífera em lugar público, tá bom? Tem muito frutífero aqui, ó, que eu vou plantar em lugar público. Mostra lá, filho, pra eles verem aqui, ó. Aí, ó. Muitas dessas aí eu vou plantar em lugar público, pessoal, tá bom? Goiaba, araçá, graviola, tá? Aí, pessoal, vamos aqui tirar a outra, tá bom? A outra tá ali tiradinha, prontinha. Agora eu vou mostrar aqui a outra. Vou tirar aqui a outra, tá bom? Vou amarrar um pouco bem amarrado aqui. Mas vamos lá. Mostra aqui, filho, de perto. Ó, pessoal. Enraizamento espetacular. Que lindo, ó. Ó, pessoal. Eu vou aqui plantar. Daqui a pouco eu volto com vocês, tá bom? Aí, pessoal, continuando o vídeo aqui, ó. Elas estão aí plantadinhas, tá bom? Eu já plantei elas no vaso, estão aí, ó.
Nunca esquecer da poda, pessoal, de vocês fazer a poda, tá? Na hora que vocês enraizavam a porquia. Tá bom? Que é pra ajudar mais na recuperação dela, pra ajudar ela mais a desenvolver mais fácil no vaso. E também no solo, né? Estão aí prontinho, bonitinho, pessoal. Vê se isso não é maravilhoso. Estão aí mais duas mudas aí. Essas aqui são as mudas de acerola, tá bom? O suco de laranja com acerola é espetacular. São ricos em vitaminas. E ajuda também a aumentar a sua imunidade. Então, pessoal, se você acha que vocês gostaram desse vídeo aí, né? Eu peço aí aquele like maravilhoso. Não esqueça do like, tá bom? Se inscreva no meu canal. E para dar uma ajuda maior aí, compartilhe nas suas redes sociais, tá bom? Que essas informações aí são muito importantes aí para ajudar o povo a multiplicar a natureza, a preservar a natureza, tá bom? Fique todos com Deus. E um abraço.